A procura por uma dieta saudável tem aumentado o número de adeptos de uma dieta vegetariana. E eu estou com a Wendy, que é chefe de cozinha, e a Caroline. Caroline, primeiro de tudo, fala pra gente o que é ser vegetariano. Então, ser vegetariano vai além da dieta, né? É um estilo de vida, que você começa a enxergar os alimentos de outra forma e se preocupar mais com aquilo que você está ingerindo no seu dia a dia, né? Então, além de evitar o consumo de carnes e derivados, você precisa saber exatamente como você está se alimentando, tentar variar mais essa alimentação e começar a pensar de onde vem o alimento que eu estou comendo, como é o preparo. É um cuidado, acho que maior, não só com o que você come, mas acaba se refletindo na sua saúde e no seu estilo de vida. E qual a diferença do vegetariano para o vegano? Então, a pessoa que é adepta, né, de uma dieta vegetariana, ela elimina as carnes e os derivados, né? Carne vermelha, carne branca, peixe, essa é uma pessoa vegetariana. A pessoa vegana, ela vai um pouquinho mais além, né? Geralmente a gente diz que é uma transição, a pessoa começa com vegetarianismo e passa ao veganismo. No veganismo, como é chamado, né, vegetarianismo e veganismo, a pessoa já elimina o consumo de ovos, de laticínios, de queijo, de mel e de alguns artigos, até mesmo de vestuário, e de produtos que ela usa no dia a dia que tenham derivados de animais ou que sejam testados em animais. Caroline, e se eu quero aderir totalmente ao vegetarianismo, eu posso, assim, passar a não comer carnes, assim, radicalmente? Assim, a gente diz que toda mudança ela tem que ser bem pensada e planejada, né? Não tem problema nenhum, hoje em dia tem muita informação, tanto na internet, e as pessoas estão muito mais abertas para poder aceitar esse estilo de vida. Não tem problema nenhum, você pode, hoje em dia pessoas de todas as idades, crianças, gestantes, pessoas adultas, idosos, são adeptos de uma dieta vegetariana. A única coisa que você precisa é saber como está o seu organismo, ter um planejamento e estar disposta a modificar a sua alimentação. Só retirar a carne do seu cardápio não é recomendado, né? Claro que você tem que fazer uma coisa bem consciente, passo a passo, e saber aonde estão os nutrientes para você poder complementar a sua dieta. E a pessoa que é totalmente vegetariano, como faz para suprir as proteínas? Então, as proteínas é um ponto bem polêmico, né? Porque a primeira coisa que as pessoas pensam é em relação às proteínas. Então, assim, é importante você ter uma dieta bastante variada, né? No dia a dia, a gente não come só proteínas, né? Proteína é importante para a formação de várias funções do organismo. Numa dieta vegetariana e numa dieta onívora também, né? É recomendado que a pessoa consuma vários grãos, hortaliças, assim, varie o máximo possível o tipo de alimento que está consumindo. As proteínas, particularmente, a gente consegue tirar das leguminosas, né? Como a gente tem o grão de bico, tem a lentilha, os feijões, né? E além das proteínas, tem outros nutrientes que todas as pessoas deveriam estar variando na alimentação, né? O ômega 3, muitos minerais, vitaminas que vão vir das hortaliças, né? No caso, o que a gente diz? Se você começa uma dieta vegetariana e, na verdade, expande o seu horizonte. Você começa a enxergar alimentos que antes você não consumia no dia a dia. E uma coisa muito importante, que é um outro passo, que você começa a pensar na origem desse alimento. Que daí, por isso que a gente prioriza, né? Sempre que possível, hortaliças, legumes e diversos alimentos que a gente consome no dia a dia, só que de produção orgânica, né? Porque é melhor para a sua própria saúde, é melhor para o planeta. Então você vai despertando para... assim, a gente diz que é uma consciência alimentar, você vai despertando a sua consciência. Entendi. E o Wendy, tudo isso aqui é soja? Isso. Esse é peito de soja com cobertura de gengibre, é prato tipo de meio oriental. E essa aqui é empanada de shimeji com cobertura de pimenta meio agridoce, modelo de Tailândia. E essa outra é bife de soja com molho de madeira. E outra carne de soja com champignon molho de mostarda. Gente, é muito bonito, muito gostoso, assim, dá vontade de comer tudo. Nem parece que é de soja. É isso. Pois a gente faz várias idades para pensar, não é só falar pensando vegetariano, não tem nada para comer. Mas a gente inventa qualquer coisa para pode se tornar como sem carne, não sente falta de carne. E a feijoada também tem linguiça, tem tudo. Tudo soja. Isso. A linguiça nós usando
soja, linguiça de soja e salsicha de soja. Então, bem parecido como é a pessoa pensa, ah, feijoada, não tem nada para pôr no dentro. Realmente, a gente faz isso bem para a pessoa não ficar sem de falta. Wendy, e esse chá aqui, menina? Esse chá é chá de gengibre com açúcar mascavo. Realmente, esse chá é muito bom para época, inverno e qualquer dia. Especial para mulher que tem muito cólica. Quando você está sente com cólica, você faz esse chá, ajuda bastante. Então, eu vou tomar tudo isso porque é um chá muito bom. Isso, pode tomar à vontade. Tá, vou tomar à vontade. E agora, para finalizar, eu quero que você passe uma dica de alimentação rápida e fácil para o pessoal de casa entrar mais nesse universo vegetariano e que supra todos os nutrientes. Sim. Assim, acho que o mais importante, né, para todas as pessoas, não só aquelas que querem ser vegetarianas ou não, mas assim, faça um prato bem colorido, bem variado, cada cor é correspondente a determinado vitamina ou nutriente. Dê preferência por alimentos orgânicos, conheça a origem dos alimentos que você está consumindo no dia a dia, né? Tente consumir grãos, cereais, sempre variados, porque é isso que o organismo da gente precisa, né? Com mais variedade, a gente melhora o sistema imunológico, vale a pena investir em alimentação, né? E tem um organismo mais forte. Se você tem interesse em saber mais sobre quais são as propriedades dos nutrientes e como fazer essas combinações, a gente tem um e-book que fala um pouco sobre alimentação saudável e vegetariana, não só para vegetarianos. É só acessar a nossa fanpage, né, Nampim Vegetariano. Lá está disponível para você baixar gratuitamente e tirar todas essas dúvidas. É isso aí, invista, cuide da sua saúde. Porque esse suco está maravilhoso, vou ficar aqui tomando, né, Wendy? Isso. Você é vegetariano, hein? Sim, eu fiz vegetariano faz 25 anos. Lógico, né? Então, um beijo, gente. Vou ficar aqui tomando esse suco maravilhoso.